Never mind the stars in the sky. Never mind the when and the why. Got a feeling higher than high. This is the real thing. Você que está acompanhando o nosso programa em São Paulo, capital, e aqui no Vale do Paraíba, nós estamos no Oscar Fashion Days Festival. E claro, toda essa beleza e todo esse glamour voltado para o social e voltado também para você que é cliente Oscar Calçados. Olha só que legal, aqui os modelos, pessoal aqui, tudo bonitinho, olha lá, que legal. E agora aqui desse lado, está aqui o pessoal da ONG, onde Oscar ajuda a todos. E claro, entre no site do Grupo Oscar Calçados. São 30 anos de serviços prestados com qualidade, com muito amor para a cidade, o Vale do Paraíba. O Grande Vale cresce com a marca Oscar Calçados. No programa do Ricardo Souza, um beijo, valeu! Um abraço pro programa Ricardo Souza! Um abraço imenso para quem está assistindo o programa do Ricardo Souza! Você que está acompanhando a NET São Paulo, cara, eles são 30 anos do Grupo Oscar, você em toda a rede, você sempre aqui, o que você pode dizer essa entidade que estão sendo ajudadas, porque não é só a vaidade, só o desfile e esse pessoal todo encantado. É o que eu falei, aqui além de ser uma coisa bonita para os olhos, para a moda, movimenta, gera emprego, movimenta a economia, então isso é muito bacana, isso é muito importante. Eu quero passar o resto da minha vida participando do Oscar Fashion Days. Tô adorando o evento, tô super ansiosa pra entrar na passarela, mas achei super bacana a ideia do evento, muito legal. Tá uma delícia, eu queria parabenizar o evento. Ai, é maravilhoso vir pra cá, eu já estive aqui no ano passado, e é tão gostoso você retornar pra um evento que você vê que cada vez tá crescendo mais, cada vez tá se tornando mais importante no cenário da moda, de respeito, de público. Então é muito satisfatório também pra mim. E agora tô aqui de novo, já é a segunda vez que eu venho lá pra Mississippi. Muito legal, é um prazer estar aqui, nesse monte de gente me vendo, fico até nervosa. Super bem recepcionada e o público tá fervoroso, tá esperando a entrada assim. Ó, a música gostosa, então tá uma maravilha, é ótimo. É uma delícia, tô adorando, super empolgada, tô ansiosa, quero entrar logo na passarela. Muito obrigado por estar aqui, eu não esperava, foi uma surpresa muito grande, um evento muito bem feito, com um público muito caliente e curtindo muito fazer esse desfile aqui. Essa grande festa, tá de parabéns todo mundo, espero que vocês continuem firme e forte. Eu queria mandar um abraço, né, pra toda a família do Oscar, os filhos, esposa, todo mundo. Parabéns, o evento tá lindo, né? Eu acho que vocês nunca podem deixar de fazer, tá? O ano que vem, tô aqui de novo. É minha terceira vez. Quero completar a 20ª. Um abraço enorme pro Oscar. Oscar, um abraço e parabéns aí pelo sucesso. Um abraço pro Oscar e um abraço pro todo o Vale do Paraíba. Essas pessoas maravilhosas que recebem a gente muito bem aqui. A todos aí do Ricardo Souza que estão assistindo a gente, um grande abraço do Miro Moreira aqui no Oscar Fashion Days, tá bom? Tchau, tchau. Ricardo Souza, um abraço.
Beijinho da Mirella Santos. Um abraço enorme pro programa Ricardo Souza. Beijo. Olá para você que está assistindo o Ricardo Souza. Um beijo com saúde. Para você que está me acompanhando na Net Cidade, Oscar Fashion Days, como você nunca viu. Oscar Fashion Days Festival. Depois dos 30 anos de sucesso, o Oscar vem mostrar na TV que sucesso não acontece por acaso, ajudando as entidades, as ONGs, a beleza e com os atores e os modelos. Porque nem tudo é vaidade, nem tudo é a moda, mas sim a força de vontade de ajudar, ajudar a comunidade, a boa prestação de serviço. Aí sim, a beleza fica mais bonita e essa vontade de ajudar o próximo. Oscar Fashion Days, como você nunca viu, só aqui na Net Cidade. Um beijo para todos os telespectadores do programa Ricardo Souza. Um abraço pro programa Ricardo Souza e um beijo grande. Abraço pro programa Ricardo Souza. Olá, eu sou a DJ Ana Lu, quero mandar um beijo, um alô pro programa Ricardo Souza, social e bem informado. Oscar Fashion Days, um sucesso total como nunca. Nos 30 anos da empresa Oscar Calçados, com a diferença total que você vai acompanhando pelas imagens. Oscar, vamos falar agora do lado social, que é o importante. Quantas pessoas estão sendo beneficiadas com esse evento, além do entretenimento, do lado bonito, colorido, as pessoas sendo valorizadas no lado social. Parabéns! É, o nosso evento, desde o do primeiro dia, né, são 12 anos, né? Nós sempre tivemos esse caráter social do evento, né? Porque esse negócio de moda parece um negócio meio fútil, né? Assim, de certa forma, né? Mas é o que eu sempre falo, esse é meu discurso. Moda, atrás dos bastidores lá, tem muito profissionalismo. Atrás de uma confecção, tem muita tecnologia. Atrás de um sapato, tem muita tecnologia. Então, as pessoas, uma cidade como São José dos Campos, não pode viver só de uma indústria. O comércio, o varejo, gera muito emprego. Então, o lazer, o entretenimento. Então, nós precisamos ter na cidade entretenimento, lazer. É o que eu sempre falo. Então, esse evento, ele vem mostrar que a população gosta. Você vê, nós estamos aqui distante do centro da cidade e o pavilhão está lotado. As pessoas vão quando vê que o produto é bom, quando a proposta é séria. Então, esse evento, além de toda essa questão da moda, de trazer cultura, trazer informação de moda, ele gera muito emprego, muitos profissionais, alta tecnologia aqui dentro. Tem o nosso projeto Recicals, que é reciclagem de calçados, que é um projeto pioneiro. 2 anos nós estamos trabalhando com isso. Então, eu estou muito orgulhoso de estar à frente desse evento. E é muito obrigado de você estar aqui também prestigiando com a sua equipe. Olha que bacana, você ali do nosso lado ali, tá vendo? Da Fundaz, aqueles meninos ali, ó, futuros jornalistas como você. Pô, é muito bacana isso. Eu acho que você podia até fazer uma entrevista com eles, os meninos ali, ó. Pô, olha aí, ó, futuro. Aí. Futuro jornalista aí. Da Fundaz, tudo aí, bem? Tudo bem, como é que vocês estão? Vamos filmar. Filmar os meninos aí. Ela entrevista você. Então tá bom, vamos dispensar o Oscar. Obrigado pelo prestígio de vocês aí, viu? Legal. Vamos continuar aqui com o pessoal da Fundaz. Como é seu nome? Paola. Então, já você que vai me entrevistar então agora. Tá bom? Prazer. Estamos aqui na 12ª edição com o Ricardo. Ricardo, o que você está achando desse grande evento? Olha, eu estou achando maravilhoso, porque não é só de moda, não só a vaidade,
O que o Oscar falou é muito bonito, que está ajudando as ONGs, muita gente sendo beneficiada com essa moda maravilhosa. E vocês aqui da Fundaça. E para a gente que está começando agora, futuro jornalista, qual conselho que você daria para nós que estamos começando agora? Olha, Paola, para você, para os nossos queridos amigos que estão começando, primeiro gostar. Se você gosta do que faz, com certeza você terá o sucesso. E ter amor na profissão, muita ética, e eu vejo que você tem um futuro brilhante aí como jornalista. Muito obrigada. É isso aí, Fundaz, plugada no futuro. And be sure she won't give her that love. Just like you. Um beijo para quem está assistindo o programa. É isso aí. Bom, um abraço aí para todos os que assistem o programa Ricardo Souza. Um abraço para o programa Ricardo Souza. Valeu. Just like she will do.